Oi pessoal, eu sou o Alessandro. Começo do mês, é a época que aqui no Ministério dos Quadrinhos eu lanço os vídeos sobre os lançamentos do mês em questão, os lançamentos previstos para o mês em questão. Costumo fazer isso para duas editoras, né? Para Panini e para Mitos. Quem sabe aí 2020 eu não consigo ampliar um pouco mais. E esse vídeo, de maneira específica, eu vou falar dos lançamentos anunciados pela Mitos para esse mês agora de fevereiro de 2020. Só dois breves avisos aí. Todas as imagens que eu estou usando nesse vídeo são disponibilizadas pela Mitos na página do Facebook dela e também no Instagram. E além disso, eu lembro do link da Amazon que eu deixo em todos os meus vídeos. Caso você vá fazer uma compra nessa loja, entrando por esse link, se ajuda demais o canal a se manter, a melhorar. Bom, nesse vídeo, inclusive, eu vou deixar o link, não só o link geral da Amazon para comprar qualquer coisa, mas também os links específicos. Caso alguns dos quadrinhos que eu fale aqui, nem todos estão disponíveis ainda, né, e estejam disponíveis nessa loja, eu vou deixar o link também aqui na descrição. Caso você vá fazer a compra usando esse link, você já sabe, né? Isso ajuda demais o canal. Mas você não veio aqui me ver fazendo jabá, né? Você veio, bom, ter um papo sobre os lançamentos para esse mês. Vou seguir a ordem que eu costumo seguir. Primeiro Bonelli, depois não Bonelli. Dentro da Bonelli, eu começo com quadrinhos do Tex. Esse mês nós temos seis lançamentos do Tex. São três com histórias inéditas e três com republicações. Nós temos Tex 604, é a mensal do personagem, a revista mais tradicional dele, a principal revista. Temos Tex Willer número 14. Para quem não sabe, Tex Willer é uma revista que publica histórias inéditas do jovem Tex, ou do Tex quando jovem, vamos colocar assim. E nesse número 14 nós temos o início de um novo arco de histórias. No número 13 nós tivemos o encerramento de uma história que começou lá no número 10, e agora no número 14 nós temos aí o começo de uma nova. Tem Tex Almanac, número 52, que tem duas histórias mais curtas, que em torno de 50 páginas. Bom, em termos de histórias inéditas do Tex, são essas. Vamos agora para as republicações. Temos Tex Platino número 25. A Tex Platino começou publicando histórias que saíram originalmente nos anuais do Tex e agora está republicando histórias que saíram em Tex Almanac. Inclusive, nessa aqui são temos duas histórias, né, que saíram recentemente na Tex Gold, que também está numa fase. Terminou uma fase, né, que tinha essa proposta de republicar histórias que saíram em Tex Almanac. Terminou ali no número 39, essas republicações de Tex Almanac. 39, 40, né? Mas, bom, são histórias que saíram lá na Tex Gold, mas aqui saem em formatinho, em preto e branco. Inclusive, tem uma história que eu gostei bastante, que é A Balada de Zack Coulter, que está aí nessa Tex Platino número 25. Tex Coleção 481, não custa explicar. Tex Coleção republica em ordem cronológica as histórias do Tex, em formatinho preto e branco. Temos também Tex em cores, número 41, que tem a mesma proposta de replicação em ordem cronológica das histórias do Tex, mas aqui nós temos essas histórias sendo republicadas em formato italiano e coloridas. Bom, Tex é isso aí, né? São seis lançamentos, não é pouca coisa. Vamos agora para os outros títulos da Bonelli. Tem Dylan Dog Nova Série número 9. Esse Dylan Dog Nova Série é, bom, não custa lembrar também, né? Dylan Dog tem duas séries, Dylan Dog série clássica, que funciona num esquema de histórias selecionadas, e Dylan Dog Nova Série, que segue um esquema de cronológico, né? Publica as histórias em ordem cronológica, histórias de uma nova fase do Dylan Dog, de quando o Recchione assumiu a editoria do personagem. As duas são bimestrais e se alternam, né? Esse mês, então, Dylan Dog, nova série, número 9. Martin Mister, número 15. E Dragoneiro, número 3. Lancei vídeo recentemente aqui sobre Dragoneiro, essa série de fantasia da Bonelli. Série que, assim, me cativou demais. Assim, eu gosto muito de Dragoneiro. E já saíram os números 1 e 2. E esse número 3 agora está em continuação, né? Porque normalmente as histórias da Bonelli, elas, sei lá, ou são one shots, né, uma história de uma edição só, ou duas edições, às vezes se estende um pouco mais, né? Até que às vezes tem umas histórias um pouquinho maiores também, mas no geral você pega aquela história e ela se encerra em si mesma, ou numa edição, ou em mais edições, mas a história se encerra em si mesma. Já Dragoneiro tem cronologia. É uma. Nós,
as coisas que aconteceram no passado afetam o presente. E esse é o primeiro arco da mensal do Dragoneiro. Antes teve uma edição especial que também saiu aqui no Brasil, também foi comentada aqui no canal. E, cara, Dragoneiro tá assim realmente empolgante. Roteiro muito bom, desenho muito bom. Tô doido para ler esse número 3 aí. Então, Bonelli são isso, né? 9 lançamentos Bonelli: Tex 604, Tex Willy 14, Almanac Tex 52, Tex Almanac 52, Tex Platinum 25, Tex Coleção 481, Tex em Cores 41, Dylan Dog Nova Série número 9, Martin Mister 15, Dragoneiro 3. Bom, e agora, e não Bonelli? Não Bonelli nesse mês é basicamente fantasma. Basicamente fantasma. Temos as duas séries do fantasma sendo publicadas esse mês. Tanto a série O Fantasma quanto a Crônicas do Fantasma. Não custa lembrar, né? A série O Fantasma é publicada em formato americano, ela é colorida e ela traz histórias suecas do personagem, histórias originalmente na Suécia, histórias contemporâneas, normalmente de 2015 para cá. E não confio exatamente a data da publicação da história que vai estar aqui, mas li as edições anteriores, li até o número 4, então assim, nós tínhamos edições, histórias de 2015 para frente. E Crônicas do Fantasma republica as histórias, republica histórias do Republica ou publica histórias inéditas, né? Mas traz histórias que saíram originalmente nas tiras de jornal feitas pelo criador do Fantasma, pelo Lee Falk. E essa Crônicas de Fantasma desse mês, que é a número 4, ela traz a primeira história do Fantasma. Legal, bacana isso, né? A primeira história do Fantasma e ela traz uma moeda colecionável do personagem também. Então essa é uma edição especial, essa número 4 das Crônicas do Fantasma. Já O Fantasma, esse número 7, ela traz a segunda parte de uma saga que começou lá na número 6, que é O Espírito de Nat Turner. É uma história, né? Uma história um pouquinho maior. Tô até curioso, porque na maior parte das histórias do Fantasma que saíram nessa revista até agora, ou eram histórias de 22 páginas ou de 40 e poucas, assim. Essa é um pouco maior, permite um desenvolvimento maior. Eu ainda não li a edição anterior. Então, Fantasma número 7, Crônicas do Fantasma 4. Isso é o que está prometido para esse mês de fevereiro de 2020. Mas tem uma outra coisa que eu acho que vale a pena mencionar, que é a questão das edições limitadas. Edições limitadas, aquilo que chamava de On Demand, o próprio mito chamava de On Demand, que é aquela coisa da Mitos lançar, fazer uma pré-venda e imprimir um número próximo àquele da pré-venda, né? Ela fez isso com Júlia ano passado, os 5 primeiros números de Júlia. Então a primeira novidade, não é bem novidade, a primeira notícia é que Júlia número 6, aquela edição limitada, formato italiano, está já com pré-venda aberta, né? Não tá assim, não vai sair em fevereiro, pelo que eu vi, está previsto para março, mas o período de pré-venda é esse mês. E a outra é aquilo que eu falei no vídeo de novidade da Mitos para 2020, quando eu disse que nós teríamos isso que é feito com a Júlia, da edição limitada, sendo feita com mágico vento, saindo em formato italiano, em preto e branco, né? Então já está aberta essa pré-venda de Mágico Vento número 1, edição limitada número 1. Ou seja, Mágico Vento indo lá desde o começo, né? Mágico Vento também está sendo publicado naquela edição enorme, enorme, edição grande, né? E colorida, né? Mas aqui a galera quer o formato original, que a série saiu originalmente na Itália. Essa é uma chance. Então abriram aí as pré-vendas de Júlia número 6 e Mágico Vento número 1. Não canso de dizer, Mágico Vento é minha série Bonelli preferida. Júlia é fantástico também, né? Mas Mágico Vento me cativou e fez com que o Gianfranco Manfredi se tornasse, estivesse no meu top 10 roteiristas. Cara, tudo que eu leio desse cara é bom. Face Oculta, Mágico Vento. Então tá aí. Bom, da Mitos é isso. Temos aí então 11 lançamentos no mês, 11 lançamentos no mês, 9 Bonelli, 2 não Bonelli. E esses dois aí, essas pré-vendas das edições limitadas. Vale dizer, né, que a Mitos prometeu para esse ano também o retorno das Gold Editions, das Prime Editions, mas nesse começo de ano a editora está indo aí um pouquinho com o pé no freio, eu imagino também para ter essa consolidação de mercado. Todo mundo espera aí que os outros lançamentos da Mitos venham, mas assim, em termos de Bonelli, tem algumas coisas aí interessantes. Meu destaque, é claro, não podia deixar de ser para Dragoneiro número 3, não podia deixar de ser para esse Dragoneiro número 3.
E também essa O Fantasma número 7, junto com a número 6, estou curioso para ver como é que vai ser essa saga um pouquinho mais longa. São esses aí os meus dois destaques desse checklist. Logo, logo sai também o da Panini, já estou trabalhando nele. O catálogo da Panini já foi disponibilizado, já estou trabalhando aí para montar o vídeo direitinho. Vão esse catálogo comentado, né? Essas promessas de lançamento da Panini para fevereiro desse ano. É isso, minha gente. Vou parando então por aqui. Aquela coisa que você já sabe, né? Agradeço por você ter visto o vídeo. Se você está chegando no canal por agora, não deixa de se inscrever. Se você gosta de Editora Mitos, por exemplo, a maior parte dos lançamentos da editora são comentados aqui. Bonelli é muito comentado aqui. Se inscreve, mostra o canal para os seus amigos, talvez mostrando esse vídeo para eles ou outros, né? É isso que faz a comunidade aqui aumentar. Além disso, né, não esquece de dar o teu joinha, se você gostou do vídeo, isso ajuda demais o canal. A comentar também, eu sei que eu tenho respondido pouco os comentários aqui, semana do começo das aulas, todo o meu planejamento para fazer, um monte de coisa. Comecei a dar aula na pós-graduação também, estou com uma disciplina que tem me dado bastante trabalho, mas assim, eu sempre olho os comentários e mais cedo ou mais tarde eu tento dar uma atualizada. É isso, não esquece do link da Amazon que eu avisei no começo, paro então por aqui, um abração e até o próximo vídeo.